Aqui em Ressaquinha tem uma comunidade quilombola que recebeu recentemente um título de remanescente do Estado. Eu já estou aqui com uma das líderes, né, do projeto Quilombola da Cidade, que vai conversar mais com a gente. Mas para você que está aí nos assistindo, conhecer essa história, vou te contar um pouquinho agora, porque o quilombo de Santo Antônio do Morro Grande fica na zona rural aqui de Ressaquinha. E de acordo com a prefeitura, gente, a comunidade é reconhecida pelo IFEA, que é um instituto, né, que organiza esse tipo de informações, como a mais antiga comunidade quilombola da região. Atualmente, moram no quilombo ali cerca de 230 pessoas e a comunidade ainda preserva algumas tradições, como o café quilombola, que reúne ali, né, quitandas de origem com as quitandeiras, né, a de origem africana, e são feitas com produtos da própria região. E a prefeitura informou ainda sobre o quilombo que está realizando projetos de melhorias em torno ali da região do quilombo, na igreja, na escola e também do campo de futebol. E para a gente falar um pouquinho mais, estender e valorizar essa ação do quilombo, eu já estou aqui com a Lourdes, que é uma das líderes do projeto Quilombola. A gente falou desse título remanescente, Lourdes, que o quilombo aqui de Ressaquinha, né, recebeu recentemente. O que, que você pode contar para a gente, para o nosso telespectador, da história do quilombo aqui de Ressaquinha? Olha, nós recebemos esse título dia 13 de maio de 2007. O doutor Manel pediu para a gente fazer um levantamento sobre a história do quilombo. E como nós descobrimos muros, senzalas, então resolvemos fazer esse estudo através da Universidade Federal de Belo Horizonte. E o quilombo é maravilhoso. Tem uma cultura muito bonita, um linguajar próprio, e as pessoas são aconchegantes lá. E assim, eu convido todo mundo a ir para o quilombo, porque eu acho que para falar do quilombo tem que estar no quilombo. Então é maravilhoso. A gente estava falando do café, né? O café é uma das atrações, o café com história. E, de fato, as quitandeiras, né, de origem africana produzem ali aquelas guloseimas, o café, e contam causos que têm a ver com as receitas, não é isso, Lourdes? Isso. O café começou com a professora Rosânia, ela que titulou o café no quilombo, e continua até hoje. Tem causos, né? Tem histórias. O linguajar, por exemplo, eu vazei na braquiária, né, gente? Estou correndo. Então, são coisas, são raízes mesmo africanas. Só para voltar aqui, essa expressão que você deu, vazei na braquiária, quer dizer tô correndo? Tô correndo. Olha só, então quando você estiver correndo por aí, falou, tô correndo, já pode mandar um vazei. Vazei na braquiária. Ah, que maravilha, hein? Lourdes, a gente falou também sobre as melhorias que estão sendo implementadas ali, com as obras para revitalização da igreja, da escola, construção de cozinha. O que, que você pode falar com a gente sobre isso? Olha, o projeto é a gente melhorar o quilombo mais ainda, né? Então, está tendo o asfalto ecológico, nós temos uma cozinha industrial que vamos dar para a associação e pretendemos fazer também um restaurante de pau a pique. Inclusive, temos um museu que nós refizemos ele, é todo de pau a pique para o quilombo. Que maravilha, hein? E você viu que além da Lourdes, eu tô aqui com uma galera. Que galera linda que veio aqui com a gente. Apresenta pra gente eles. Daqui a pouquinho nós vamos ouvir eles tocando, mas fala pra gente quem são essas pessoas que estão aqui nesse momento, Lourdes. São a juventude do quilombo. São os meninos que estudam aqui e vêm brilhantar a gente aqui hoje. São os meninos do quilombo. Olha só. Então, pra gente poder ir pro nosso próximo intervalo, antes, vamos ouvir um pouquinho do batuque aqui dos meninos do quilombo. É com vocês.